Do
este método acabou agora, de ser publicado na revista. Esta é uma revista que eu recomendo para aqueles que se interessam por questões da forma física da cidade. Eu agradeço ao professor David Viana por ter incluído o artigo no material da conferência, porque se não esquecer, alguma coisa importante de se ficar na dúvida, pode sempre decorrer ao longo. Um aspecto importante que eu queria deixar antes de começar é que este é um método em construção e, por isso, aqui, como nas apresentações anteriores que eu tenho falado, Eu estou muito receptivo a contributos para melhorar isto. O método foi formulado em termos teóricos, depois avançamos para a aplicação de conjunto de cidades, Nova Iorque, Porto, Lisboa, Brasília. Neste momento estamos a aplicá-lo a Letchworth, como sabem, a primeira cidade da inglesa, e a Seaside, que é a cidade-modelo do movimento New Urbanism. Estas aplicações foram feitas ora individualmente, ora em grupo, com os colegas do CITAR e também com colegas brasileiros da Universidade de Lisboa. Em dois casos, Porto e Lisboa, a aplicação foi feita em conjunto com os técnicos das câmaras municipais. Desde uma fase inicial do exercício de avaliação, dar os contributos deles para formar o método. Por vezes, o método foi aplicado a partes de cidade, normalmente ruas, tomadas isoladamente, outras vezes foi aplicado a cidades no seu próprio. Eu diria que o objetivo fundamental da criação deste método é ele poder vir a ser utilizado na prática profissional. E neste sentido, ele centra-se apenas numa das muitas dimensões a que o planeamento urbano tem que dar resposta, que é a forma física da cidade. Isto é uma investigação de base, diria, porque nós estamos aqui para a forma urbana como uma variável independente de todas as outras dimensões da cidade. A nossa intenção, num segundo momento, quando acharmos que já dominamos razoavelmente isto, é começar a cruzar com outros domínios. O primeiro desses domínios será a energia. A apresentação divide-se em quatro partes. Eu não sei se terei tempo para ir a todas, mas elas são relativamente distantes, por isso, se chegarmos aos 45 minutos, quebraremos num ponto em que faça sentido. A primeira parte é uma apresentação do método. Eu diria que se no final desta primeira parte se tiverem questões ainda relativas à formulação teórica, podemos me interromper sempre e processar as questões. Numa segunda parte, avançamos para um caso de estudo. Apesar de se perceber melhor, pode haver questões que façam sentido colocar logo na formulação teórica. Se tivermos tempo, avançamos para a aplicação do método ao plano diretor municipal que está atualmente em vigor na cidade, olhando não para todas as propostas do plano para toda a cidade, mas focando-nos num território específico, que é a Esquela, o local onde está localizado o polo 2 da Universidade de Porto. Numa última parte, que eu já reviso para que consigo chegar, centrar-me num projeto específico com maior detalhe de desenho urbano para esta zona da Esquela. Provavelmente, todos os que estão nesta sala já se depararam, em algum momento, com a necessidade de pegar, se não na cidade no seu todo, mas pegar
mapa de espaços públicos dessa cidade. Podemos trabalhar em AutoCAD, podemos trabalhar em outros softwares. A partir do mapa de espaços públicos de cada cidade, vamos para cada rua começar a traçar as nossas linhas de acesso. Ou seja, em cada momento e em cada posição que eu assumo no espaço urbano, vou começar a marcar no mapa aquilo que vejo, que é, no segundo momento, aquilo que eu propongo. Depois, avançamos para um segundo programa. Eu deixo aqui o interesse, caso tenham curiosidade, este programa é Open Access. Tem um tutorial extremamente bem feito, por isso podem experimentar. Aqui queria deixar apenas a ideia do ambiente gráfico em que isto se desenrola. Nós, neste momento, o que estamos a fazer com o auxílio do FormalMethods é a analisar a integração global da cidade de Nova Iorque. O que é esta integração global? É, para cada rua, a facilidade de acesso que eu tenho em aceder a todas as outras ruas do meu sistema. Um aspecto interessante é que, como somos muitos dentro desta comunidade e como estamos em diferentes sítios e como usamos o mesmo método, podemos ir comparando resultados. E aqui vocês veem numa mesma imagem uma análise da integração global de Nova Iorque, do Brasil e de Porto. Segundo critério, densidade de parcelas. Do mesmo modo que as ruas têm vindo a ser um forte objeto de desenvolvimento da metodologia, naturalmente as parcelas também. Há toda uma série de conceitos que foram sendo propostos ao longo das últimas décadas. Um dos mais conceitos esses referentes às parcelas, um dos mais conhecidos será elaborado por Michael Conzen, que é o ciclo de parcela burguesa. Este conceito foi elaborado para a realidade burguesa, mas se nós pensarmos no caso das ilhas do Porto, vemos aqui o processo que ele identificou em Inglaterra. No fundo, não sei se é isso, mas nós temos aqui um conjunto de períodos temporais e vamos vendo que existe uma parcela longa, existe uma construção na frente dessa parcela e, com o passar do tempo, este senhor burguês vai permitindo que outras pessoas vão construindo no seu quintal. Isto, a dada altura, arrebenta, como é natural, porque ele terá sido demasiado ganancioso, dá-se uma libertação do espaço dessa parcela. Muitas vezes o que vai acontecer é que, passado algum tempo, ele começa novamente a olhar o seu espaço para a construção de novos edifícios e isto transforma-se num ciclo, daí o ciclo de parcela burguesa. Há uma série de métodos que se focam exclusivamente só na questão da parcela. Por exemplo, há um senhor chamado Terry Slater que desenvolve uma forma de medição de parcelas numa planta de uma cidade, quer seja ela contemporânea, quer seja do século XV, e a partir das regularidades que vai encontrando nessas dimensões de parcelas, vai avançando com uma série de exposições sobre a forma como uma cidade está a crescer, sobre as principais estratégias que se estão a desenvolver nessa cidade. Mais recentemente, este senhor Lars Marcos, ele é o coordenador de um grupo sueco extremamente ativo dentro da comunidade da Space Syntax e o que ele fez foi propor, já que nós estamos a olhar para as ruas, porque é que não olhamos também para as parcelas e porque é que não percebemos a acessibilidade às parcelas que estão nos quarteirões que configuram a nossa rua. E desenvolveu uma coisa chamada Place Syntax.
O terceiro critério, que é a existência de edifícios de diferentes períodos temporais, como os dois anteriores, esta ideia está presente no debate no futuro de Ana, mas ao contrário dos dois anteriores e mais importantes por isso. Esta preocupação com o património edificado deixou de fazer parte do elite e hoje estará relativamente instalada, bem instalada no debate. Há uma série de elementos que contribuem para que isso aconteça hoje. A carta de Minas é certamente um deles. Eu diria que um dos mais variados será a lista de sítios que são patrimónios da humanidade. Acho que coisas como esta ajudam a alimentar este debate. O que nós estamos a fazer aqui na MOFA é, e já agora, este é o critério relativamente ao qual estou mais insatisfeito, não com a existência do critério em si, porque penso que é fundamental a questão do tempo no processo de construção da cidade, como já foi aqui referido, mas porque nós estamos satisfeitos com a forma de medir isto. Neste momento, o que nós estamos a fazer é tentar identificar aquelas zonas que têm uma menor presença de edifícios antigos. O quarto critério é a dimensão dos patrimónios. Curiosamente, e ao contrário dos outros, não há muita gente a escrever sobre os patrimónios. Há muita gente a escrever sobre o público, sobre ruas, há muita gente a escrever sobre edifícios. Sobre o quartel em si, não há muita literatura. Ainda assim, as pessoas que escrevem parecem concordar que, numa cidade, quartelões de dimensão mais reduzida favorecem mais a interação entre residentes, entre trabalhadores, entre turistas, nas cidades onde há turistas. E, para além disso, serão mais adequados um conjunto de outros aspectos da vida coletiva em cidade. O quinto critério, o alinhamento dos edifícios. Este critério foi fazendo parte das preocupações e da prática profissional de planeamento até uma dada altura. E essa altura vai variar, obviamente, conforme o sítio onde estejamos a olhar. Em Portugal, isso não aconteceu. E o que se foi fazendo foi ou eliminando esta preocupação dos nossos planos, ou então aligerando. E o resultado é que, quando eu tenho que construir um edifício num lote, se não tenho uma obrigação de cumprir o alinhamento, vou colocar livremente na parcela, quando quiser. O meu vizinho vai colocar também o que quiser, por aí fora, e este somatório de decisões individuais vai trazer para aqui talvez uma diversidade excessiva. Nós pensamos que a questão da diversidade é uma coisa que nós queremos ter e que queremos valorizar aqui, mas procuramos aquele ponto em que se equilibra diversidade com alguma unidade. Ou seja, é preciso seguir algumas regras para que a espontaneidade que venha a acontecer, que é desejável que aconteça, que só assim é que se cria a cidade, para que ela tenha, de facto, uma regra. O sexto critério é a relação entre a altura dos edifícios e a das ruas. Também este critério faz parte das preocupações da prática profissional.
entanto, eu diria que é vista de uma forma algo simplista. Normalmente, nas nossas cidades, ou em algumas cidades, em algumas partes de cidades, estou a pensar, por exemplo, aqui no Porto, ela é muito forte nas chamadas zonas laranja que ocupam 20% da cidade do Porto. Isto é um critério muito forte. Nós não podemos construir edifícios que ultrapassem, cuja altura ultrapasse a largura das nossas ruas. E é este o modo como isto é introduzido na parte profissional. Sem grande reflexão sobre isto, adotando este valor de 1 e, por outro lado, não pensando no outro extremo. Ou seja, qual deveria ser o mínimo para esta relação entre edifícios e outras ruas. Nestas três imagens, vocês veem grandes diferenças nesta relação. Nós aqui estamos a olhar para uma rua chamada Green Street, no bairro de Soho, em Nova York. O valor da relação é ligeiramente superior a 1, aqui parece um bocado mais porque as fotografias distorcem. Neste outro caso, na aula, a relação é muito mais aberta, a rua é muito mais aberta, o valor poderá andar nos 6,5, e quando nós olhamos para este caso, para o Wall Street, dependendo do torso da rua em que estamos, podemos ter relações que andam nos 5, 6 ou 7. Por fim, o último critério é a função dos edifícios. Esta questão da função é, sem dúvida, a mais debatida na literatura de empreendimento e é a que terá sido, ou que ainda é mais utilizada na prática do planeamento. Tanto este critério como o mecanismo de zonamento que está associado é, normalmente, ou até há uns anos, mais para se agregar do que para misturar com tudo o que se dá negativo, de facto, estas duas coisas mantiveram-se como, talvez, os instrumentos de planeamento mais estáveis ao longo das últimas décadas. Nós, na Móvel, o que vamos fazer é calcular o grau de mistura de funções e, naturalmente, valorizamos essa mistura funcional. A primeira parte da apresentação termina aqui. Eu não sei se paramos para fazer perguntas e perguntas às outras ou se. Thank you.
No extremo oposto, a área mais segregada é esta parte de campanha. Eu prometo que da próxima vez convidar que saberei utilizar melhor o ratos, por favor. Este de um lado temos a parte mais integrada, a volta da Constituição, nos três caminhões temos a zona mais eu lembro mais uma vez, tanto para este como para os outros critérios, já que eu roubei a escala de cores à Sintax, os torneios significam para cada um dos critérios os valores mais elevados, para quanto mais me aproximo, portanto, vermelho, laranja, amarelo, verde, azul claro, azul escuro, quanto mais me aproximo do azul escuro, mais absolutos serão os valores para cada critério em análise. Temos agora a integração local, que me dá uma maior leitura de proximidade. Eu diria que neste anterior eu tenho o esqueleto da cidade. Se eu retirar a cidade do Porto, a Constituição, todas estas ruas, a Avenida de França, a Hungria, São Esposado, que não se vão penetrar, se retirar a Avenida da Boa Vista, a minha leitura da cidade muda radicalmente. No entanto, é tão importante este peso municipal das ruas como o seu contributo para uma leitura de vizinhança. Para muitas pessoas, é esta leitura de vizinhança que é suficiente para suportar o seu dia-a-dia. Quando eu olho para uma e quando olho para outra, vejo que surgem aqui agarradas à Avenida da Boa Vista, Antunes Guimarães e a Marçal Gomes da Costa, e facilmente eu pelo menos revejo mais nesta leitura de que, apesar destas duas ruas não serem, não terem um peso estrutural para toda a cidade, elas têm que para a parte pública da cidade. E sem elas, a parte pública da cidade teria que encontrar uma outra forma de estrutura. Uma outra diferença em relação à imagem anterior é que, enquanto nós aqui tínhamos um território que está completamente fora da lógica da cidade, que é a parte mais interessante de Campanhã, e depois tínhamos os azuis claros, ou seja, aquelas zonas que já apresentam alguns problemas, tínhamos nas partes mais periféricas para esta imagem de integração local, nós vemos que há uma maior dispersão destas zonas. Elas estão presentes em boa parte da cidade. No entanto, também vemos que no meio destas zonas azuis claros emergem algumas ruas amarelo, o que significa que vai havendo em grande parte da cidade do Porto pequenas ruas que são capazes de conferir estrutura local às mesmas, em muitos casos por mais desarticuladas como todo que elas estejam. Passamos para a densidade das parcelas. Queria só tentar desenhar muito toscamente a ver se para esta análise ser mais fácil. Quando nós olhamos para o número de parcelas que existem em cada quarteirão, é isso que estamos a falar neste mapa, nós vemos que não há propriamente uma tendência inequívoca, mas dentro do interior da VCI nós vamos encontrar quarteirões com muito mais parcelas. E nós aqui não estamos, estamos apenas a fazer a contagem pelo número de parcelas, não estamos a considerar a área do quarteirão, o que, como facilmente compreenderão, daria uma expressão ainda mais positiva às questões do interior e mais negativa às questões do exterior. Nós vamos ver que, por exemplo, na zona, tudo o que está para lá da VCI tem resultados mais negativos, mas há zonas que são bem mais negativas do que outras. Por exemplo, a zona da Asprel, a zona entre Foz do Douro e Norte do Douro, e esta zona próxima da Rua 5 de Outubro, início da zona industrial.
Passamos então para o outro, mais uma vez o relevo rápido da CI. Eles vão variando consoante os slides. Aqui vemos que há uma maior tendência gradativa. Se nós partirmos. Se nós partirmos do centro, quer para nascente, quer para norte, quer para poente, nós percebemos que, de uma maneira geral, vamos encontrar cada vez menos uma presença de edifícios médicos. Na zona de Campanhante, apesar de já estarmos fora do município, encontramos claramente muito maior número de edifícios antigos do que na zona da cidade, ainda assim, naturalmente, a zona histórica da Foz emerge como padrões que se aproximam daqueles que nós vamos encontrar na zona central da cidade. Isto foi terrível. Quarto critério, dimensão dos quarteirões. Já não temos aqui uma tendência muito forte. Nós vamos encontrar aqueles quarteirões de dimensão reduzida que o início da apresentação vos dizia que gostaria de encontrar, pois permita uma maior interação urbana entre as pessoas. Aqui eles estão na primeira parte. Ainda assim, é possível encontrar os maiores quarteirões nas zonas, nas áreas que estão para lá do PC. Sendo que há alguns particularmente preocupantes, por exemplo, estes três que correspondem à Esprel, ao Hospital São João e Instituto de Oncologia e Universidade de Valência, são claramente uma mancha muito forte. Claro, temos aqui parte da cidade, Serralves, mas estes têm naturalmente um caráter diferente. Mas de uma forma geral, não há uma tendência, mas ainda assim os maiores encontram-se fora da cidade. O alinhamento dos edifícios. Aqui, ao contrário dos anteriores, em que os resultados são debatidos sobre os quarteirões, aqui estamos novamente a debater os resultados para as ruas, no primeiro critério. Mais uma vez é difícil encontrar tendências, ainda assim há uma maior frequência de desalinhamento de edifícios quanto mais nos aproximamos de vias de circulação rápida. Pelo contrário, quando olhamos para a relação entre altura de edifícios e largura de rua, e estes critérios estão de alguma forma interligados, mas a verdade é que aqui, na relação entre altura de edifícios e largura de rua, é-nos mais fácil encontrar tendência. De facto, aqui nas áreas mais centrais, nós vamos encontrar relação entre altura dos edifícios e largura de rua mais elevada, e à medida que vamos avançando para lá, e assim este panorama vai mudando. Ainda assim, uma leitura geral deste critério para a cidade permite-nos ver que esta relação entre altura e largura não é muito elevada. E não é muito elevada porque, apesar de tudo, não temos edifícios com césar muito elevados no Porto de Império. Há cada vez mais a tendência para o tal afastamento em relação à frente da rua. Chegamos então ao último critério. Aqui vamos voltar a ter alguma expressão territorial de uma tendência de
tender para lados diferentes. Por exemplo, quando olhamos para a Foz, Foz ou Douro, temos uma zona que é dominada pela função residencial e para esses públicos e outras funções. Quando olhamos, por exemplo, para a Espanhola, vamos encontrar uma zona só de equipamentos que expulsa a residência. Contudo, que isto tem um perverso, por exemplo, na utilização desta área da cidade, à noite, aos fins de semana, e durante o mês de agosto. Acho que, esta análise é muito legal, em jeito de síntese, muito rápida, podemos dizer que a base morfológica da cidade de Porto é caracterizada por um grande equilíbrio que contribui para um elevado grau de urbanidade em grande parte do território municipal. Há aqui alguns pontos negativos. O suporte funcional é dominado em muitas partes do território pela nova funcionalidade. As ruas, quando analisadas à escala global, têm também alguns níveis de segregação elevados. Isso é possível perceber, por exemplo, quando comparados com outras cidades. Este valor que eu encontrei para o Porto está claramente abaixo da média europeia. E temos também já na nossa cidade uma série de zonas que excluíram completamente os edifícios. Em termos, isto é uma análise muito rápida em termos gerais, em termos das partes que constituem o Porto, nós encontramos 5 territórios em que há um conjunto importante de fragilidades desta base. O primeiro território é Campanhã, na zona mais adolescente, e aqui foi possível encontrar um padrão de ruas muito segregado, em muitos casos marcado ainda pela matriz de caráter rural, que não foi apagada do território. Quando essa matriz desaparece e é substituída por novos tipos de esquemas de rua, surgem coisas como esta, que está completamente apoiada neste ponto e que não tem nada a ver com todos estes. O segundo território corresponde à fronteira entre duas freguesias, Lodeiro e Foz do Douro. Aqui temos as piscinas do fluvial para se localizar. Esta zona é marcada por um número muito reduzido de parcelas urbanas e, por isso, de estratégias diferentes de cidade. E é também marcada por vastas áreas monofuncionais. Aqui, por exemplo, nesta imagem só temos habitação e podíamos andar de conjunto edificado em conjunto edificado e encontrarmos apenas residências. O terceiro critério, o terceiro território, corresponde a área, uma área na freguesia de Ramal, aqui temos a zona industrial que temos para se localizar. Esta terceira zona partilha algumas características com a segunda, no entanto, vai começando a aparecer alguma mistura funcional. Temos o exemplo desta loja, e se percorrêssemos outros edifícios, víamos que não é isto que nós queremos para a atividade comercial de uma cidade, mas, apesar de tudo, há complementos de mistura funcional. O quarto território é a Esparela. Nós aqui temos, por um lado, quarteirões de dimensão excessivamente grande. Este quarteirão que eu estou a desenhar todo o Porto é o quarteirão do Hospital São João, e ele é 10 vezes maior do que a média do quarteirão da cidade de Porto. Para além disso,
são problemas que são ocupados apenas por uma instituição, por um proprietário, e por isso não se pode dizer que haja aqui muita diversidade. O ambiente urbano resultante é este. Pode funcionar em muitos níveis, mas não é muito convidativo para, para o que é. O último dos sítios onde encontramos algumas fragilidades, e estou a falar apenas de forma urbana, é a Campanhã. Movemos um bocadinho mais para o cliente, para a zona de Freixo, e o que vamos encontrar é, obviamente, espaços que não são muito convidativos para o que é. Temos edifícios normalmente desalinhados em relação à rua, aqui com uma relação entre a altura dos edifícios e a largura da rua que deixa de desejar, e não há propriamente configuração de uma rua, eu diria, no sentido tradicional, mas nem outras versões ou cedências que nós, pelo menos, acharia que poderiam ser feitas. Puxando agora uma fase-chave da apresentação, que é, eu como disse, tenho quatro partes, elas são isoladas, por isso talvez faça mais sentido parar aqui, já que são 1h43, e aproveitarmos este espaço para a outra parte. Depois há um processo de interpretação que é muito importante e que nos permite definir, digamos, um sistema de valores relativamente àquilo que consideramos, digamos, áreas urbanas bem-sucedidas, áreas urbanas problemáticas, perceber onde é que estão os erros, para depois podermos chegar a outra coisa, que é como intervir, onde é que podemos corrigir esses erros, etc. E é nesta dimensão final, digamos assim, que eu acho que é evidente que isso pode dar espaço para um outro paper também, não tem que ser deste, não é? Mas depois de uma metodologia tão, tão bem construída, do meu ponto de vista, chegamos ali. Falta qualquer coisa, foi esta a sensação que eu fiquei quando li o paper. E portanto, estou muito curioso em relação a esta. É esta parte aqui, porque é a consequência do tal sistema de valores que foi a seguir. Já está escrito, já está aceito. Ok. Enfim, há aqui dois momentos que são, por um lado, pareceu-me que achaste que ainda falta alguma coisa para fechar a fase da análise. Certo? Sim, claro. E esse é um ponto em discussão. Eu tinha aqui algumas hipóteses, por exemplo, se tu lembras do início da apresentação daquele senhor chinês que trabalha com a professora holandesa, parece estranho, ele no final anda a fazer coisas parecidas com o que nós andamos a explorar, e ele no final consegue, de uma forma matemática, juntar tudo, né, e somar tudo num grande índice. E isso dá-lhe todo o seu texto de diagnóstico que ele precisa para avançar para a prática. Eu aqui não queria encontrar uma coisa assim. Eu queria, temos os céticos,
porquê de achar é que eu tenho um território que se comporta mal perante um determinado critério. Isso não é relevante. Se começa, em muitos dos critérios, a acontecer, a ver, este território tem uma marca forte, então temos aqui um problema. Eu tento introduzir o erro dos juízos de valor possível na metodologia, porque, simplificando, para mim, alguns dos problemas mais relevantes, e isso poderá ser demonstrável quando cruzarmos com outras dimensões, por exemplo, com a energia, em termos de forma urbana, alguns dos problemas mais importantes e que precisam urgentemente de resolução estarão num ambiente suburbano, chamamos assim. Mas, no limite, eu posso ter um presidente de câmara que goste, que queira criar ambientes suburbanos. E pode até ser apoiado pela população. Eu posso não convencer a população do meu município sobre as virtudes da urbanidade e cada um dos eleitores querer ter a sua casa com um jardim grande, ter uma rua o mais desarticulada possível com o sistema urbano, querer morar num cul-de-saco. E por isso eu tive algum cuidado em introduzir valores. Eu parece que estes critérios são importantes para nós percebermos o tipo de forma urbana que estamos a criar. Quis deixar, no final, algum espaço para que, imagina, se a Câmara do Porto adotasse esta ferramenta, isto dá-lhes uma ideia dos vários ambientes que a cidade tem. Não lhes diz qual é que é melhor, diz-lhes como é que eles podem passar de um ambiente urbano para outro. E por isso eles podem definir caminhos e definir valores. Por isso é que deixei um pouco em aberto esta fase final da análise. Depois, como é que se passa para a prática? Isso é outro desafio. Eu não sei se consigo, mostrando apenas os outros slides, explicar. Mas nós no CITAR estávamos em paralelo, isto estamos a desenvolver uma forma, não diria alternativa, porque eu não acredito muito na substituição contínua das coisas, mas como se poderia melhorar a produção de cadernos, mantendo a figura do caderno. Nós fomos buscar uma coisa que é na teoria de planeamento, que se chama Performance-Based Regulation, que no fundo o que eles defendem é que os objetivos deviam ter um papel cada vez mais forte no planeamento, na elaboração de cada plano, e por isso deviam ser feitos de uma forma bem mais conscienciosa do que se faz atualmente. Normalmente, os objetivos são os coisas que se mandam para aquilo que são tão aplicáveis na cidade do Porto, como a Pontejá Nova, como o Maio. Eu até acredito que às vezes se façam muito rápido. Se nós apostarmos, se dedicarmos alguma da nossa energia à formulação de bons objetivos, nós podemos ser mais flexíveis na forma como chegamos a estes objetivos. Isto não quer dizer que, a partir de agora, o comando é iniciativa privada, quer dizer que temos que ser mais seletivos naquilo que. Em que temos de ser inflexíveis. Do mesmo modo que nós acreditamos na posição-chave dos objetivos, acreditamos que é possível medir, às vezes quantitativamente, outras vezes qualitativamente, a forma como vamos progredindo no concretizar esses objetivos. Isto tem aqui questões de monitorização, de avaliação. Nós tivemos experiências com a Câmara do Porto e com a Câmara de Lisboa em que tentaram mostrar isto para dois níveis diferentes, para a forma urbana e para a questão da acessibilidade. Acessibilidade de diferentes modos de transporte. Obviamente essa parte não é o que estava a fazer, como não tinha visto. Então, o que fomos fazer foi para cada um dos instrumentos que eles tinham em vigor, por exemplo, aqui para o caso do Câmara do Porto, escolher um objetivo muito específico
e tentar perceber como é que eu conseguia contribuir para a concretização desse objetivo. Parece mais ou menos intuitivo que, assumindo esta análise que fiz, se nós conseguíssemos, obviamente tem a questão dos valores e por isso podíamos não querer subir em todos os critérios, porque isso poderíamos dar um ambiente urbano que não era aquele que o Presidente da Câmara queria para determinado território, mas assumindo que a valorização da identidade urbana do Porto passa por este reforço da qualidade da base metodológica da cidade, nós vamos para cada uma das propostas. Para cada uma das propostas da cidade, do plano, neste caso do plano diretor municipal, tentar perceber que evoluções é que ele faz e como é que isso faz variar o peso, ou melhor, a performance em cada critério no seu corpo. Por exemplo, nós aqui, isto é um mapa esquemático da zona da Asprela, em que nós vemos a vermelho as novas ruas propostas por cada. Para este critério específico, o que nós vamos fazer é introduzir estas ruas no mapa axial e ver, tal para o mapa axial outra vez, e ver se há uma variação positiva ou negativa com esta proposta específica. Naturalmente, o que nós vamos ter são sempre coisas muito pequeninas, porque o que vamos calcular é o impacto de uma proposta no todo da cidade. Ainda assim, na larga maioria dos critérios, isto foi possível medir se a coisa aumentava ou se a coisa diminuía. Idealmente, isto é só um exercício, idealmente o que nos interessava era, em cada momento, ir avaliando o contributo de cada proposta de licenciamento que entrasse na Câmara e, no final, para nós vermos se chegamos às nossas metas, se tivéssemos estabelecido, por exemplo, metas quantitativas para os nossos objetivos, se a soma de todas aquelas propostas, o que é que ela deu? Estamos próximos do valor que definimos inicialmente, não estamos, até regredimos, estamos hoje pior do que estávamos há 10 anos atrás, quando o plano começou a ser implementado. É mais ou menos neste sentido que nós estamos a trabalhar. Não sei se respondi. Sim. Porque queria dizer é que
observação uns estudos muito empíricos, ou seja, estão dentro daquelas observações que nós podemos fazer mais perto da realidade. Isto tem uma vantagem enorme, porque quando nós ainda não fizermos teoria, a primeira coisa que temos de fazer é mergulhar a cabeça na realidade e ver os factos concretos que existem ali, fazer tudo o possível para conhecer o máximo possível a realidade. Porque as teorias vão surgir depois com base nesta informação empírica. Aliás, isto não é só que, mesmo em situações em que já há teorias, é um mergulho no empirismo da realidade que nos traz as novas coisas que nós. Vejam na física, né? A mecânica newtoniana foi rebatida porque houve um mergulho mesmo. Um mergulho outra vez nos dados empíricos para poder ver o que é um mergulho, a velocidade da luz, etc. Portanto, para voltar a refazer as teorias. Portanto, este mergulho do empirismo é uma coisa absolutamente imprescindível para a evolução científica. Mas não pode ficar bem. A evolução científica é feita com base nos dados atuais, mas depois começa a evoluir em torno disto até chegar a uma abstração, um conjunto de ideias e conceitos muitíssimo bem abstratos. E aqui nestas apresentações, e onde tem também a apresentação do professor titular, vimos que estas coisas ainda estão muito perto. Temos colunas, temos espaços, portanto, e aqui temos com as dimensões medidas, portanto, são coisas ainda muito perto da realidade. E para fazermos viver, nós temos que chegar a conceitos muitíssimo mais. Aliás, na intervenção do Brian, já estou desconhecida, já pretendo utilizar isto não só como um conjunto de factos numéricos e conceitos totalmente estatísticos para alguns conceitos mais evoluídos um bocadinho, mas já vai, por exemplo, fazer isto ou aplicar isto dentro de uma teoria mais alargada em que pretendo utilizar estas medidas, estes conceitos básicos, já para conceitos mais afastados desta empiricidade, não é? Como, por exemplo, conceitos de integração. De integração topológica, de visibilidade, de comandabilidade, de interpretabilidade, etc. E, por exemplo, em situações de disparidade entre géneros, masculino e feminino, e de disparidades étnicas, que lá, no caso concreto, existem aqui, não tanto. Né? Portanto, já pretende avançar isto para incluir conceitos um pouco mais evoluídos e, por um lado. Enquanto o lado, já fora da própria linguagem específica do urbanismo, mas na teoria que já faça interligar o urbanismo com outras visões mais alargadas, diria eu, funcionais da cidade. Neste caso, da antropologia. Portanto, eu incluo isto entre teorias da antropologia. Portanto, esta é que parece ser um bocadinho de evolução, que temos partido, obviamente, com os dados empíricos, para depois construir a segunda interação mais igual. Portanto, estou perfeitamente de acordo com o Pedro, que é fundamental que esta coisa seja feita para chegarmos, de facto, às teorias que valem a pena. Portanto, isto faz, agora, a minha última consideração, que é, quando nós fazemos a situação de empíricos e a construção de teorias científicas, abstraímos totalmente as considerações ideológicas. Nós estamos a dizer como é que a realidade se comporta e não como é que queremos que a realidade se comporte. Porque essa é a parte ideológica. E nós temos possibilidade de agir sobre a realidade. Não tenho dúvidas nenhumas. Mas só podemos agir sobre a realidade sabemos como é que ela, de facto, se comporta. E depois, esse comportamento não é fixo. Eu sou ativar uma teoria progressista. Caso, portanto, a realidade é uma realidade de possibilidades, mas não de todas, mas de possibilidades. Nós podemos agir numa realidade que tem determinadas leis de funcionamento que não dizem como é que a sociedade vai ser no futuro, a não ser grandes linhas, enfim, que são impostas por essas leis. Mas também não é uma questão de pormenor, é uma questão de possibilidades. Há, enfim, o mundo abre-nos um mar de possibilidades, mas não de todas as possibilidades. Assim. Está a dizer que é a separação integral
entre um programa maximalista, difícil de executar, mas individualmente o que é teórico e o que é ideológico. Por isso é que achei bem estranho que alguns dos conceitos que aparecem apresentados são muito, enfim, muito antigos, ou muito ligados à realidade, sem consequências teológicas, mas não aparece, por exemplo, um conceito chamado fragilidade, que não está definido e que é claramente ideológico. O que é que essas são fragilidades? E já foi também levantado o que é que são fragilidades. Eu moro precisamente no desindicado, que é a minha zona do Lugarteiro. Escolhendo sair de casa e passar por um trabalho de carros que estava quase em permanência ali naquela zona. Passar por um bom rio, eu virado, não sei o que, um bom rio de água, um bom rio de pico. Portanto, é mais um esgoto do que um rio, essa é a parte. Isso é agradável, mas depois à frente tenho, tinha, um acampamento de cigarros, porque tinha uns cavalos que andavam a pastar ali, e mais uma série de coisas que aconteceram. Porquê é que é fragilidade? É fragilidade porque, eu digo porquê, porque alguém quer fazer daquela zona, uma zona que acha ótima a fragilidade, de concentração, de inimigos partidos, concentração de barra em altura, etc, etc, etc. Portanto, esta é que é a questão. O que eu não estou a defender é que devemos viver no meio dos carneiros e das casinhas individuais, não estou a defender isso, mas não é essa a questão que eu estou aqui a levantar, não é que essa é a boa solução, mas estou a dizer que essas são soluções que devem ser totalmente separadas da nossa análise científica e, portanto, parte das nossas pretensões ideológicas, ou seja, como é que o futuro deve ser, essa deve ser extirpada e não devemos usar as explicações científicas para justificar as ideológicas. Isto não quer dizer que não usemos não é para justificar, é para dizer quais são as possibilidades que temos mesmo. Mas isso é completamente diferente. Portanto, é natural que na estrela vejam aquilo como um setor imobiliário ótimo, não é? E a zona da Lagarteira, não sei o que, portanto, há zonas do Porto que são altamente convenientes. Aliás, noutras zonas surgiu ali, que era Monóvel, eu participo aqui no concurso para o Camarário, para os quadros, normalmente aquela zona, não é? E assim, todo um processo que, já sabendo que é dos processos, e são os motivados de estar de certeza, é quem é decidido. Portanto, a população não entra na equação. Portanto, é científico, né? Isto é um dado científico. A população não manda rigorosamente nada a dizer. A população não decide. Quem decidia nesse concurso, portanto, a Câmara, por acaso, acho que nunca apareceu, não apareceu o vereador, e apareceram os grandes partidos da agricultura. Quem definiu o que é que seria, o que é que ia ser, e os ponteiros são grandes ou pequenos, e qual era a visibilidade, a integrabilidade, não sei o que é que foram os proprietários. Portanto, isto vai levantar questões para daqui a bocado, não agora. É sim. Eu gostei, como disse, de reduzir a carga ideológica ao máximo. Obviamente, fragilidade é carga ideológica. E obviamente que eu tenho, se quiser continuar a limpar isto, tenho que retirar a fragilidade do meu vocabulário. Como eu disse ao Beirão, eu acho perfeitamente legítimo querer segurar as coisas e acho perfeitamente legítimo esse lugar nesta rua. Os dois ambientes urbanos são diferentes e o que lhes dá essa diferença é a forma como estas coisas se misturam. Se eu tirar a questão da fragilidade, eu poderei dar ideia de como é que se formam diferentes coisas sem ter juízo de valor, que é isso que interessa. Por isso, eu tenho que agradecer a Rica. Eu espero nunca mais usar estas apresentações. Fragilidade. Depois, outras coisas que falou. Yeah.
Eu não sou, primeiro que eu sou arquiteto, não sei se aqui vi, não sou um adepto às cegas da quantificação. Acho que tem vantagens, tem outras desvantagens. Uma vantagem que tenho, e falo, tocou ao pé disso, é que nos permite talvez fazer mais pontos com outras áreas do conhecimento. Há uma série de áreas do conhecimento que dependem da quantificação e que, se nós pudermos jogar a mesma, ter a mesma linguagem que eles, temos já mais fácil o diálogo. Quando diz que eu estou nos aspectos mais básicos da psicologia humana, este método tem 2 anos, começou a ser pensado há 2 anos, e por isso há uma série de coisas que ainda estão assim, porque só estou há 2 anos disto. Mas os aspectos mais básicos da psicologia humana é uma coisa que eu gostava de estudar daqui a 10 anos. Porque eu acho que a atividade prática de planeamento não pode ir a todos. Mesmo para nós estamos a falar da questão da regulação da forma. Eu não posso ir a todos. A gente tem que escolher aquela que vale muito. Se fizer uma análise dos planos diretores municipais, que é muito importante ser feitos neste momento, quer seja na primeira geração, na segunda ou terceira, não há seleção nenhuma. Finge-se que se vai a todos. Só que, na prática, o resultado é que as coisas vão-se fazendo sem olhar muito para os planos. Por isso, eu gostava de manter os aspectos mais básicos da metodologia urbana. Porquê? Para poder dialogar com os profissionais do planeamento. Porque, há pouco estava aqui uma senhora que achava técnico, urbanista, coisa, a linguagem é tramada. E nós estávamos mais ou menos a dizer a mesma coisa, e no início parece que estávamos a dizer coisas todos muito diferentes. Mas a verdade é que muitos dos arquitetos, pelo menos quando eu acabei o curso, ninguém queria ir trabalhar numa Câmara Municipal. Todos queriam ir trabalhar para a Starlight do Minho, e eu também. Mas a verdade é que, se nós não tivermos bons técnicos com instrumentos adequados para dar forma às cidades, há outras dinâmicas que não foram as cidades por nós. Quando as pessoas que acabam de dar forma às cidades não têm o mínimo conhecimento de como desenhar uma rua, como fazer um edifício, como fazer um loteamento, nem percebem o que é que um loteamento implica no tecido urbano da cidade. Por isso, e chegando a outra coisa, em relação ao destaque destes elementos mais básicos para a teoria, eu gostava de ter uma teoria por trás disto, que fosse uma teoria de senso comum, porque eu acho que muitos dos erros sucessivos, década após década, que a prática do planeamento caiu, foi por ter descolado completamente da realidade. Estas coisas, nos anos 70, pensar na largura de uma rua, pensar na altura de um edifício, não fazia sentido nenhum. Não fazia sentido definir índices, quanto mais complicados, melhor. Por isso, eu gostava que, ao longo dos anos, eu fosse sempre sendo capaz de, numa conversa de café, explicar para mim o que é que estou a fazer. E ele não ficar estupefacto a olhar para mim. Porque a linguagem seja perceptível, falar das coisas com todos nós lidamos. Por isso, não queria caminhar para uma abstração. Eu devo dizer para já que concordo 100% com a postura que o Vitor tem perante estas formas de olhar. Primeiro, para os aspectos da morfologia que nós podemos medir, para o significado dessas medições e até para este cuidado que ele tem nesta forma depois de interpretar as coisas. E esse cuidado parece-me bastante pertinente, e eu subscrevo, aliás, a explicação que ele deu como depois aplica estas coisas, também subscrevo 100%. A
minha curiosidade em ver como é que ele fazia isto é um pouco, porque eu estou mais debruçado nesta área, não é? Como é que junto à análise com a prática do projeto, acho também interessante a crítica àquela situação que, no fundo, no final, obter só um índice, porque o índice torna-se tão abstrato que não tem significado nenhum. Que este plano é 1, aquele é 2, mas o que é o significado de 1 ou de 2, não é? Uma das coisas que no trabalho que eu estive a desenvolver no doutoramento, fazia parte de um projeto de investigação que envolvia mais pessoas, portanto, o Jorge Gil, que o Vitor também conhece, esteve a trabalhar na componente de avaliação. Isto foi uma discussão que nós tivemos sempre desde o início e mais uma vez, me a subscrever esta ideia de definir critérios de uma forma que sejam objetiva e que tenha uma leitura fácil para as pessoas, me parece ser uma forma correta de abordar o assunto. Também me parece bastante interessante. O Jorge Gil desenvolveu depois, na componente do trabalho dele, uma forma de visualizar esses diferentes critérios de uma maneira comparativa que nos permite, de facto, identificar quais são as áreas que estão bem, as áreas que estão mal, perceber como é que estas coisas se conjugam, para permitir entrar neste tipo de interpretação. Desenvolveu também uma coisa que me parece interessante metodologicamente, que é, para qualquer situação que fazemos esta avaliação, portanto, de diferentes critérios, temos também alguns casos que nos possam servir de exemplo, para que as mesmas medições possam ser comparadas com os exemplos e para que elas adquiram algum significado. Isso parece também ser um aspecto interessante. E é evidente que há muita coisa a ser feita hoje em dia que é complementar este trabalho, nomeadamente o trabalho da Space Metrics. Aliás, eu sei que ela anda a trabalhar também conjugando neste momento com o Space Syntax, portanto, trabalhos que correm no mesmo sentido com metodologias e com formas de medição ligeiramente diferentes, não é? Mas que são de alguma maneira complementares. O que é interessante é que acho que estamos a caminhar num sentido qualquer que nos permite, com o tempo, pelo menos mais objetivamente, podermos tomar decisões sobre como regulamentamos o nosso território, não é? Porque isto depois, no final, traduz-se essencialmente numa regulamentação, mais do que no design, diria eu. Essa forma de visualização de resultados é um ponto que eu gostava de explorar em seguida. Até quando nós fomos às câmaras, eu estava com a forma bem, coloquei com acessibilidade. E ela tinha essa forma de visualização dos resultados, que é um cubo em que tu tens uma das pernas o pedonal, um outro o transporte público e um outro o transporte privado. E ela conseguia explicar mais facilmente aos técnicos da câmara como é que eles, se incrementassem a utilização do transporte público, mantendo o apé e diminuindo o privado, para que estavam alinhados a seguir. Isto era um ponto intencional, onde eles facilmente percebiam os resultados, obviamente que isto vale o que vale, mas em termos de tornar mais atrativo o discurso.